bem? Hoje eu trouxe um tratamento maravilhoso que vocês podem fazer aí na casa de vocês, que deixa o cabelo mais encorpado, fortalece os fios e deixa o cabelo assim, ó, gente. Olha só o resultado no meu cabelo. Você vai ter um resultado de salão aí na sua casa. E quem me acompanha lá no Instagram, inclusive me siga lá se você não me segue, meu Instagram é Julia Dorman, já sabe que eu fiz duas cirurgias, eu não posso levantar o braço mais do que a altura aqui do ombro. Então o que eu fiz, gente? Eu chamei minha amiga Aline, linda. Oi, lindonas, tudo bem? Gente, eu chamei minha amiga, que ela fez essa maquiagem linda em mim, ela fez a minha maquiagem, fez o meu cabelo, então ó, segue a dica, tá? Chama a sua amiga, faz esse tratamento na sua amiga e ela faz em você. Olha que maravilha, né, Aline? Gente, ficou linda, vocês vão amar. Então vamos lá, antes de começar o vídeo, já deixa seu like, se inscreve no canal se você é nova por aqui, seja muito bem-vindo a essa família de lindonas e ative as notificações lá naquele sininho pra você não perder nenhum vídeo aqui do canal. E também siga a gente lá no Instagram, vou deixar aí na tela pra vocês, tá bom? E bora lá começar esse passo a passo, vamos amiga? O primeiro passo então é você lavar o cabelo com shampoo transparente. Não precisa ser anti-resíduo, tá? Só um shampoo transparente mesmo. Depois você vai tirar o excesso de água com a toalha. E vai aplicar uma queratina líquida, pode ser uma queratina em creme também, tá? Eu usei a em creme. Aplique mechinha por mechinha, como minha amiga fez, tá? E você vai deixar agindo por 10 minutinhos. Depois desse tempo, você não vai enxaguar o cabelo, tá? Você vai pegar uma máscara que seja boa. Eu escolhi essa da Salles, que ela tem o efeito desmaia fios e ela tem outros componentes de reconstrução. Ela tem óleo de coco, que já repõe os lipídios do fio, depantenol, que hidrata, e também tem a queratina. Mas ela dá um efeito desmaia fio no cabelo, então é legal quando você usa a queratina você usar uma máscara assim, tá? Porque aí seu cabelo não vai ficar rígido. Você vai fazer a reconstrução, vai encorpar o fio e não vai ter aquele efeito duro no cabelo, tá bom? Então você vai tirar o excesso de água com a toalha e vai aplicar essa máscara mecha por mecha. Mecha também. Depois você vai colocar a touquinha também e vai deixar agindo 10 minutinhos. Depois você vai enxaguar bem o cabelo e vai aplicar uma misturinha caseira. Não podia faltar, né? Uma misturinha caseira nesse vídeo, né, gente? Eu amo usar o vinagre de maçã, então como que eu faço? Eu coloquei um borrifador ali, 100 ml de água, 25 ml de vinagre de maçã, que ele sela a cutícula, dá brilho, né? Vocês conhecem todos os benefícios. E também coloquei uma colherzinha de condicionador. Então minha amiga tirou o excesso de água com a toalha e aplicou essa misturinha selante no meu cabelo e eu deixei agindo mais 5 minutinhos. E depois desse tempo, eu enxaguei o cabelo e ela aplicou um protetor térmico nos fios para proteger o cabelo do secador. E aí agora, gente, na fase final, o que que você vai fazer? Você vai fazer uma escova no cabelo, uma escova ali não precisa ser muito lisa, tá? Só secar bem o cabelo. Eu recebi esse secador da Salles, gente, que é muito potente, é o secador mais potente que eu já tive. E além disso, ele é super leve, eu gostei muito. O fio dele também é bem longo, que facilita bastante, você não precisa ficar ali pertinho da parede, sabe? Eu gostei bastante. Eu recebi o de 210, mas tem o de 220 volts, tá, gente? E ele é bem potente, gente. O meu é de 2.200 watts. É muito potente mesmo. Então, se você precisa de um secador bom e potente, eu indico ele, tá? E tem o de 220 volts também, pra quem mora nessas regiões, que ele tem uma potência de 2.400 watts, gente. É muito potente mesmo, tá? E ele tem também baixo ruído, isso também eu gostei muito, que não é muito barulhento, sabe? Depois de secar bem o cabelo, o que que você vai fazer? Você vai pegar uma chapinha e vai selar o cabelo mecha por mecha. Quando a gente faz essa selagem da cutícula, o tratamento que você faz fica mais tempo dentro do fio. Então, sempre que eu faço reconstrução, cauterização, eu gosto de selar a cutícula pra manter o tratamento mais tempo dentro do fio. E eu usei também a chapinha da marca, gente, que é maravilhosa, indico muito pra vocês. Ela é bem potente também, ela atinge altas temperaturas. Então, se você gosta de produto assim, você vai amar essa chapinha. É, você usa de acordo com o seu tipo de cabelo. Então, tome cuidado porque não é em graus Celsius a temperatura ali, né? Na lateral, tá indicando. É em Fahrenheit, gente. Então, assim, eu usei ali mais ou menos em 190 graus Celsius, que foi 375 Fahrenheit, que é pra cabelo de textura normal, mas aí você vai regulando conforme o que você quer. Mas ela atinge, gente, até 230 graus Celsius. Também é a chapinha mais potente. E eu amei porque eu não tenho uma chapinha tão potente assim aqui na
na minha casa. Ah, e ela não é bivolt, tá? Ela tem a 110, eu recebi a 110 e tem a de 220 volts, tá bom? E depois de você selar o fio mecha por mecha, você pode aplicar um spray de brilho, um finalizador, tá? Eu não apliquei nada. E esse aí foi o resultado, gente. O cabelo fica com brilho, mais encorpado, mais forte. Eu senti que as pontas ficaram assim mais encorpadas, sabe? Então o resultado é incrível. É um resultado de salão que você pode ter aí na sua casa. No salão esse procedimento é conhecido como cauterização, mas eu adaptei aí pra vocês poderem fazer em casa. Então faça na sua amiga que ela vai amar o resultado. Gente, esse aqui foi o secador que eu recebi da Sales pra mostrar pra vocês. Gente, o que eu achei muito legal é que ele veio com um difusor, ó. Difusor é muito raro, né? Eu nunca vi, pelo menos, um secador que vem com o difusor junto. Geralmente a gente tem que comprar separado. É aquela peça que você acopla, né, no secador. E você consegue secar o cabelo cacheado, gente. É muito legal. Outra coisa também que eu gostei bastante é que ele veio com dois bicos. Ele veio com um bico um pouco mais largo, que foi o que a gente usou. E veio com um bico um pouco menor também. Ó, ele veio com esse bico menorzinho assim. E ele é muito potente, gente. Vocês sempre me pedem indicação de secador e de chapinha que sejam potentes. Eu não tinha nenhum secador tão potente quanto esse, tá? E eu amei, assim, porque ele é muito potente e ele é leve ao mesmo tempo. Então eu gostei bastante. Além do cabo dele ser bem longo também. Você não precisa colocar uma extensão gigante pra usar, sabe? Ele tem o cabo bem longo, então é perfeito pra você usar no salão ou na sua casa. Olha só, gente, eu achei ele bem bonito também, ó. Ele veio com esse bico aqui que você consegue mover ele, usar assim ou assim. Eu gosto de usar ele assim. E ele é muito leve, gente. Geralmente, secador assim mais potente, eles são pesados. Eu tenho um aqui que é super pesado. Até nem mostrei pra vocês por causa disso. É o secador mais potente que eu tenho aqui na minha casa. Eu amei. E a chapinha também, gente. Ela tem esse cabo aqui, ó, que é giratório. Eu amo quando tem um cabo giratório, porque não fica enroscando, né, quando você tá fazendo a chapinha. Por isso que eu trouxe ela pra indicar pra vocês, porque é a chapinha mais potente que eu tenho. Então é perfeita pra você que usa no salão, que precisa de uma chapinha potente. Então pra você fazer tratamentos em casa, ela também é muito boa. Também tem o cabo longo, eu gostei muito. Eu amo, gente. Eu falo do cabo longo porque eu gosto, porque você não precisa ficar colada ali na parede pra usar o aparelho, sabe? Sim. E ela esquenta muito rápido. E eu recebi, gente, essa máscara da marca, que é a banho de verniz, pra fazer esse processo aí no meu cabelo, que ela recupera, cauteriza os fios. Então ela já fez esse processo de cauterização, ela dá aquele efeito desmaia fios. Ela é bem concentrada, ó. E, gente, eles enviaram essa máscara pra mim, que eu testei e eu amei o resultado. Mas eles têm uma linha com 26 produtos de alta qualidade. Eu vou deixar o link aqui embaixo pra vocês conhecerem mais sobre a marca. Tem vários produtos, tá bom? De cabelos. E eu amei essa daqui que eu recebi. Então é isso, gente. Quem já conhece a marca, comenta aqui embaixo, que eu adoro saber se você já usa os produtos cosméticos da marca, que eles são super conhecidos. Também comenta aqui embaixo qual máscara vocês querem que eu teste aqui no canal, tá bom? Então é isso. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!